Thank you very much. Muito obrigado. Let us pray right away. Vamos orar de imediato. Father, in the mighty name of Jesus. Pai, no nome poderoso de Jesus. The name above all names. O nome acima de todo nome. The name that you gave us for free. O nome que nos deste grátis. Mighty Father. Pai poderoso. Tonight we are gathered here in Brasília. Esta noite estamos aqui em Brasília to seek you, Lord, para poder buscar o Senhor find direction e encontrar direção and the leadership of the Lord. E a liderança do Senhor. Father, as I minister your word and message to these people, Pai, enquanto ministro a sua palavra e a sua mensagem para este povo, arrest their hearts, agarre os seus corações and cause them to begin to prepare the way. E faça-os começar a preparar o caminho. The holy way. O caminho santo. For the glorious coming of para God. A vinda gloriosa do Messias. The mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. Amen. Amen. Aleluia. Aleluia. Thank you. Sit down in the mighty presence of the Lord. Sentam-se na presença poderosa do Senhor. There are seats in front here. Há cadeiras aqui à frente. You want to sit in front there? Pode sentar à frente, pode. There are seats in front. Há cadeiras aqui à frente. Please sit down. Por favor, sente-se. Thank you. My daughter, sit. Muito obrigado, minha filha, sente-se. Over there. Sente-se. There are many seats here. Há muitas cadeiras aqui. Aleluia. Aleluia. And so yesterday we saw. Ontem nós vimos. That this is a chosen generation. Que esta é uma geração escolhida. That you are very blessed people. Que vocês são um povo muito abençoado. That we can meet here in Brasília. Que nós somos capazes de nos encontrar aqui em Brasília. The capital city of this very great nation. A cidade capital desta grande nação. And Brazil is by no means a small country. O Brasil não é um pequeno país, de forma alguma. By size and power and authority. Seja por tamanho, por poder e autoridade. That we can meet here. Que nós somos capazes de estarmos aqui. And I said, e eu disse, you are a blessed church. Vocês são uma igreja abençoada. Because. Porque. How can we meet here? Como é que nós podemos nos encontrar aqui? To discuss the glory of Adonai. Para podermos discutir a glória do Adonai. Because most of this is simply written in the Bible. Porque muito disso está sempre simplesmente escrito na Bíblia. Because the Bible said. Porque a Bíblia diz. The latter glory. A última glória. The latter visitation. A última visitação. The latter anointing. A última unção. The latter authority. A última autoridade. Will be greater. Será maior. Than Pentecost. Do que o Pentecost. But many people simply read it. Mas muita gente simplesmente leram and isso. Some of them even died. E alguns deles até morreram. They read it, they lived and died. Eles leram isso, viveram e morreram. And yet for you. Enquanto que para si, you read it, leste na Bíblia, and then here comes one. Aqui vem, says, look, the glory is here. Aqui vem alguém que diz, olha, a glória está aqui. Sometimes, às vezes, I think we are not qualified to discuss the glory of Jehovah. Eu acho que nós não somos qualificados para discutir a glória de Jeová. But then I understand. Mas ali eu compreendo. That because of the time we live in. Que por causa do tempo em que vivemos. This is the reality of this generation. Esta é a realidade desta geração. So even as we discuss the glory of Adonai. Enquanto nós discutimos a glória do Adonai. Elohim. Elohim. Let us be awakened to the fact that it is a privilege. A privilege. Vamos despertar ao fato de que este é um privilégio. That we can meet and discuss. Wow, look, he has visited. Que possamos aqui nos encontrar e discutir e dizer, wow, olha, ele visitou. Thank you very much. Muito obrigado. And yesterday we saw. E ontem nós vimos. That the Lord is speaking very clearly to the church. Que o Senhor está a falar claramente para a igreja. Directly to the church. Diretamente para a igreja. Matters of preparation. É assuntos que se referem à preparação. And he said, e ele disse. That this is the hour for preparation. Que esta é a hora para a preparação. And he said, e ele disse. That when we prepare well, que quando nós nos preparamos bem. That we are believers in Christ Jesus. E que nós somos então crentes em Cristo Jesus. Because those who believe in Christ Jesus as Lord. Nós aqueles que acreditam em Cristo Jesus como Senhor. They also believe that he will come back. Eles também acreditam que ele voltará.
And if you don't believe he's coming back, e se não acreditas que ele voltará, that means you don't believe in Christ Jesus the Lord. Isso quer dizer que você não acredita em Cristo Jesus o Senhor. And that's why this is a great opportunity for us to show forth if we really believe that Jesus is Lord. É por isso, esta é uma grande oportunidade para nós possamos provar se realmente acreditamos em Jesus como Senhor. And the Lord has continued to speak about the stains on the garment of the church. E o Senhor continua a falar acerca das manchas das vestes da igreja. Talking about the areas we need to bring correction to. Ele está a falar acerca das áreas onde nós devemos trazer correção. And I think that is love. E eu acho que isto é amor. Aleluia. Aleluia. Because if the Lord does not love you, e porque se o Senhor não te ama, he will just let you continue on that road. Ele vai só te deixar continuar naquele caminho. And remember, the destinations are always two. E lembre-se que os destinos são sempre dois. There is one highway of holiness. Há uma alta estrada de santidade. The highway of Brasília. A autoestrada de Brasília can only take you to Brasília. A autoestrada de Brasília só pode te levar para Brasília. The highway of holiness. A autoestrada de santidade. Therefore, portanto, can only lead you to the holy of holies, to the holiness of the Lord. Só pode te levar ao santo dos santos, ao santo do Senhor. But if the sheep take another road, mas se a ovelha ir noutra estrada, the tragedy is, e a tragédia é, they always still think they are going home. As ovelhas, quando estão numa estrada, sempre pensam que estão a voltar para casa. Quando as ovelhas tomam outro caminho, they always still believe they are going home. Sempre acreditam que estão a ir para casa. Like that. Assim. Until you have to bring them back. Até que você tem que lhes trazer de volta. And those destinations are two different destinations. E esses destinos são dois destinos diferentes. The highway of holiness leads to the kingdom of God. A autoestrada para a santidade leva para o reino de Deus. And the other highway leads to another place. E a outra autoestrada leva a outro lugar. So if the Lord comes, se o Senhor vem, and says, please come back this side, e ele te diz, por favor, venha deste lado. That is love. Isto é amor. Aleluia. Aleluia. And so today I want to continue. E hoje eu quero continuar. We remember too well. E nós lembramos muito bem that we shared, que nós partilhamos yesterday, ontem, on how the Lord walked with Israel. Em como o Senhor andou com Israel. Until they entered. Até que eles entraram. They may have followed the road they did not think. Talvez estavam a seguir um caminho que eles não pensaram. According to the book of Numbers, chapter 9. De acordo com o livro de Números, capítulo 9. But they entered. Mas eles entraram. Now look at this. Olha nisso aqui. When you read the book of Genesis, chapter 3, verse 8. Quando você lê o livro de Gênesis, capítulo 3, versículo 8. You find out that the Lord used the word in Adam and Eve. Você vai descobrir que o Senhor andava com Adão e Eva. Genesis 3, verse 8. Gênesis capítulo 3, versículo 8. He says, e ele diz, then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day, and they hid from the Lord God among the trees of the garden. Quando ouviram a voz do Senhor Deus, que andava no jardim pela viração do dia, e esconderam-se na presença do Senhor Deus, o homem e sua mulher, por entre as árvores do jardim. And that means, isso quer dizer, that the Lord used to walk with Adam and Eve, Senhor, in the cool of the day in the garden. Que o Senhor sempre andava com Adão e Eva no atardecer da tarde lá no jardim. And you remember that walk was interrupted by the disobedience of man. E lembra-se que aquela marcha do Senhor com Adão e Eva foi interrompida pela desobediência do homem. But the Lord came back to prove that plan A was right, was supposed to work. Mas depois o Senhor voltou para provar que o plano A estava certo e tinha que funcionar. And so the Lord, in the book of Genesis, chapter 5, depois o Senhor, no livro de Gênesis, capítulo 5, verses 21 to
to 25, versículos 21 a 25, you see the Lord now walking with men again. Você vê de novo que o Senhor começou a andar com um homem de novo. To prove that this was supposed to work. Para provar que este tinha que funcionar. I'm reading that. Eu vou ler isto. Genesis chapter 5. Gênesis capítulo 5. I'm reading from verse 21. Vou ler do versículo 21. 25. Até 25. When Enoch had lived 65 years, he became the father of Methuselah. Enoque viveu 65 anos e gerou Metusalém. And after he became the father of Methuselah, Enoch walked with God 300 years and had other sons and daughters. Andou Enoque com Deus e depois que gerou Metusalém, viveu 300 anos e teve filhos e filhas. Altogether, Enoch lived 365 years. Todos os dias de Enoque foram 365 anos. Enoch walked with God, then he was no more, because God took him away. Andou Enoch com Deus e já não era, porque Deus o tomou para si. Adam and Eve, Adão e Eva, walking with the Lord, andando com o Senhor, on a daily basis, diariamente, in the garden, no jardim, in the cool of the day, no atardecer do dia, but disobedience, mas a desobediência, broke the fellowship, quebrou a comunhão, in a place, no lugar, where there was no death, onde não havia morte, plan A, o plano A, did not have death in the equation. Não havia na equação incluída a morte. Because the way God created man, porque a maneira como Deus criou o homem, was such that, foi de tal maneira, he was supposed to walk with God. Ele tinha que andar com Deus. And if that walk be in proper obedience, se aquele andamento com Deus ser em obediência total, death was not supposed to happen. A morte não tinha que acontecer. But when disobedience came, disobedience, mas quando a desobediência entrou, then you see the cherubim of glory on the eastern gate. Então você ali vê o querubim da glória na porta do Oriente. With flaming swords. Com a espada flamejante. To stop him from going, accessing the tree of life. Para poder parar o homem para não ter acesso à árvore da vida. And if you look at the definition of the tree of life, se você olhar para a definição da árvore da vida, in other words, it is called paradiso. Em outras palavras, é chamado paraíso. Paradise. Paraíso. The maximum state of blessedness. É o estado máximo da bênção. The maximum state of peace. É o estado máximo de paz, da alegria, and blessedness, e bênção. And all that definition, e toda aquela definição, simply describes heaven. Simplesmente descreve o céu. Because the maximum state of blessedness can only be in heaven. Porque o estado máximo da bênção só pode ser o céu. And that's why the Lord called it paradise. É por isso exactly. Que Deus chamou aquele jardim paraíso. But man was thrown out. Mas o homem foi botado fora. Because of disobedience. Por causa da desobediência. Look at this now. Olha isto agora. Then the Lord now finds Enoch. Então o Senhor depois encontrou Enoch. And Enoch walked in faithful obedience. E Enoque andou em obediência fiel com Deus. And the Bible has told us, e a Bíblia nos diz, Enoch walked with God, que Enoque andou com Deus faithfully, fielmente. And because of that, por causa disto, he was no more. Ele já não era. Because Jehovah, porque Jeová took him away, o levou. Among the things you know about Enoch, entre as coisas que você sabe acerca do Enoque, the silent prophet, o silencioso profeta. Remember Enoch saw the end days. Lembra-se que o Enoque viu os fins dos tempos. Among the things about Enoch, entre as coisas do Enoque, is that Enoch had tremendous faith. É que o Enoque tinha uma fé tremenda. Apart from the obedience. Além da obediência. And Enoch, e o Enoque, as he walked with God, enquanto andava com Deus, the Bible says, a Bíblia diz, he continued to seek God on a daily basis. Ele continuou a buscar Deus diariamente. You are walking with God. Ele estava andando com Deus on a daily basis. Diariamente. Faithfully, fielmente, and yet, e enquanto you have been hungry for more God, ele
I take you. Agora eu vou te pegar. To be up here with para me. Estar aqui em cima comigo. That was the original plan of creation. Este foi o plano original da criação. That man may walk with God. Que o homem possa andar com Deus. Never see that. E nunca experimentar morte. That's why. É por isso. Let me pass before I come to the message. Antes que eu venha a mensagem. That's why. É por isso. You saw when he removed the believer. Você viu que quando ele destruiu o gênero. Ele andou com ele. God loves walking with men. Deus ama andar com ele. And he walked with them. E quando ele andou com ele. Eles entraram. And that's why. É por isso. Even when he lowered manna. Mesmo quando ele fez descer o maná from heaven to céu, it was a saying. Foi para dizer. He was saying. E foi ele estava dizendo. That look, que olha. This is the foreshadowing. Esta é a sombra. A sombra futura. This is sombra futura. This is the foreshadowing. Esta é a sombra futura. Of the true living bread. Do verdadeiro pão da vida. Pão vivente. The true living bread. O verdadeiro pão vivente. The bread of life. O pão da vida. Very soon I will be down here. Quer dizer que tão em breve eu estarei aqui embaixo. That the man eat of it. Se o homem comer deste pão, never hunger again. Ele nunca vai chamar este pão. E vai ver a vida eterna. And so when the cloud of glory of Jehovah came. Então quando a nuvem da glória de Jeová veio. Now we understand. Agora compreendemos. The Lord is saying. O Senhor está dizendo. I want to walk with the church. Eu quero andar com a igreja. I want to walk with the church. Eu quero andar com a igreja. That when the church will walk with me. Que quando a igreja vai andar comigo. Like Enoch walk with me. Assim como Enoch andou comigo. They may see the kingdom of the Messiah. Para eles verão o reino do Messias. Wow. Wow. So he has come to walk with man. Então ele veio andar com o homem. And that is a tremendous moment. E este é um momento tremendo. Because it brings responsibility to us. Porque isso traz responsabilidade para nós. That we have to be totally obedient to the Lord. Que nós temos que ser totalmente obedientes ao Senhor. And in that process of walking. E neste processo de andamento. I want to progress this conversation of the glory of God. Quero avançar esta conversa da glória de Jeová. If you go to the book of Deuteronomy chapter 11. Se você ir ao livro de Deuteronômio capítulo 11, then you see the type of walking. Você vai ver o tipo do andamento. And a little bit of destiny. E um pouco de destino. Let us read the book of Deuteronomy 11. Vamos ler o livro de Deuteronômio capítulo 11. Because he realized. Porque ali ele notou. He found out. Ele descobriu that there was a little misunderstanding. Que havia uma má compreensão. Misunderstanding. Havia má compreensão. Thank you. Deuteronomy 11. Deuteronomy 11. Let's read. Vamos ler. Verses 8 to 12. Versículos 8 a 12. Deuteronomy 11. Deuteronomy 11. Walking with God. Andando com Deus. Aleluia. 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 Amen. Thank you very much for being here. Muito obrigado por estar aí daí. I'm blessed to be sent of the Lord. Estou abençoado. He says Deuteronomy 11. Ele diz Deuteronomy 11. From verse 8. A partir dos versículos 8. And he says. E ele diz. Observe therefore all these commands I am giving you today, so that you may have the strength to go in and take over the land. That you are crossing the Jordan to possess. Guardai, pois, todos os mandamentos que hoje vos ordeno, para que sejais fortes e entreis e possuais a terra para onde vos dirigis. And so that you may live longer in the land that the Lord swore to your forefathers to give them the land, to give them the land flowing with milk and honey. Para que prolongueis os dias na terra que o Senhor, sob juramento, prometeu dar a vossos pais e à sua descendência, terra que mana leite e mel. The land you are entering to take over is not like the land of Egypt, from which you have come. Let me read again. The land you are entering to take over is not like the land of Egypt, from which you have come, where you planted your seed and irrigated it by food, as
fase de grande bondade. Porque a terra que passaste a possuir não é como a terra do Egito, onde saíste, em que semeaste a vossa semente e com o pé arregavas como uma horta. But the land you are crossing the Jordan to take possession of is a land of mountains and valleys that take rain directly from heaven. Mas a terra que passava por si é terra de montes e de vales, da chuva dos céus beberá as suas águas. Because the land the Lord your God cares for, the eyes of the Lord your God are continually on it from the beginning of the year to its end. Terra que cuida o Senhor vosso Deus, os olhos do Senhor vosso Deus estão sobre ela continuamente, desde o princípio até o fim do ano. So if you faithfully obey the command I'm giving you today, to love the Lord your God, and to serve him with all your heart and all your soul, then I'll send rain on your land in a season, both the autumn and the spring rain, so that you may gather in the grain, the new wine and the oil. Se inteligentemente obedeceres os meus mandamentos que hoje vos ordeno, de amar o Senhor vosso Deus e de o servir de todo o vosso coração e de toda a vossa alma, darei as chuvas da terra a seu tempo, as primeiras e as últimas, para que colhade o vosso cereal e o vosso vinho e o vosso azeite. I'll provide grass in the fields for your cattle, and you will eat and be satisfied. Darei erva no vosso campo aos vossos gados e comereis e vos fartareis. Be careful, or you will be enticed to turn away and worship other gods and bow down to them. Guardai-vos. Thank you so much. Guardai-vos, não suceda que o vosso coração se engana e vos desvieis e sirvais aos outros deuses e vos protegeis perante eles. The Lord, your God, the Lord's anger will burn against you, and he will shut the heavens so that it will not rain, so that it will not rain, and the ground will yield no produce. Que a ira do Senhor se acenda contra vós e feche os céus, que não haja chuva e a terra não dê a sua messe, e cedo sejais eliminados da boa terra que o Senhor vos dá. This is what the Lord is saying. É isso que o Senhor está dizendo aqui. When this cloud came down, quando esta nuvem desceu, to speak to the house of Jacob, para falar com a casa de Jacó, first of all, primeiramente, we remember the tremendous deliverance of Goshen. Lembram-se da libertação tremenda do Goshen, with power and wonders, com poder e milagres, removed from Egypt, poder-lhes liberado. And they went into the wilderness. E eles entraram no deserto. And then when the Lord looked at them, e quando o Senhor olhou para eles, he saw that there was a little misunderstanding. Ele viu que eles não estavam compreendendo. Because he found out, porque ele descobriu, that when he had removed these people with power from slavery, que quando ele tirou este povo com o poder da escravatura, from Egypt, do Egito, then when they went to the wilderness, então quando entraram no deserto, then, e ali, he found out, ele descobriu, that you can remove a boy from the village, que realmente você pode tirar um rapaz da aldeia, or a girl from the village, ou uma menina da aldeia, you can remove a boy from the village, você pode tirar um rapaz da aldeia, but sometimes it may be very difficult to remove a village from the boy. Às vezes é difícil tirar a aldeia de dentro do rapaz. Aleluia, aleluia. You can remove the boy from the village. Você pode tirar o rapaz da aldeia. But sometimes it will take you a difficult time. Às vezes vai te levar um tempo difícil. To deliver the boy. Para poder libertar o rapaz. To remove the village from the boy. Para tirar as ideias, os ideais da aldeia do rapaz. Why is he saying so? Por que que ele está dizendo assim? He's saying. Ele está dizendo. That when he followed them. Que quando ele me seguiu, there was a misunderstanding. Havia uma má compreensão. Because he saw, porque ele viu, that they had moved from Egypt, que eles saíram do Egito, and formed a small Egypt in the wilderness. Ali eles começaram a formar um pequeno Egito no deserto. Talking the conversation of Egypt, estavam a falar como os egípcios. Talking about Egypt, the big pots of meat. Estavam a falar acerca do Egito, as grandes panelas de carnes. That they used to eat in Egypt. Que eles comiam lá no Egito. Talking about the huge pots of fish. Eles falavam acerca das panelas de peixe grandes. That they used to eat in Egypt. Que eles comiam no Egito. Talking about the big cucumbers. Falavam acerca dos grandes pepinos. And tomatoes. E os tomates. So, the Lord found them doing that.
a falar e a fazer isso no deserto. Living in a small Egypt. A viver em um pequeno Egito. And that's why the Lord came out very strong. É por isso que o Senhor falou muito fortemente. This cloud came down. Esta nuvem desceu. And he told Moses. E disse a Moisés. Tell these people. Diz a esse povo. That the land they are crossing the Jordan to take over. Que a terra em que vão atravessar o Rio Jordão para poderem tomar. Is not Egypt. Não é Egito. It is not Egypt. Não é Egito. Meaning. Quer dizer. In Egypt, no Egito, it did not matter what you worshipped. Não importava ali o que você adorava. Or how you worshipped. E como você adorava. Or maybe you are just a free spirit, you don't believe in any God. Ou talvez você é um espírito livre, não acredita em nenhum Deus. But every morning they woke up. Mas toda manhã que eles acordavam, the river Nile was there. O rio Nilo estava lá à espera deles. And they went there. E eles iam lá with their wives and children. Com seus filhos e filhas. And fetched water. E pegavam as águas. And they irrigated by food. Estavam a irrigar as hortas com a peal. Like a vegetable garden. A garden of herbs. Como se fosse uma horta de vegetais. And so, e então, in Egypt, it did not matter how you lived. No Egito não importava como você vivia. But the Lord was telling them, mas o Senhor estava lhes dizendo, that the land where the cloud of glory is taking you, que a terra onde a nuvem da glória está vos levar, is not Egypt. Não é Egito. That land, he said, aquela terra me disse, is the land of mountains and valleys. É uma terra de montanhas e vales. You see the way the Lord exalts that land. E veja como é que o Senhor exalta esta terra. He says, e ele diz, it is a land where there is open heaven. É uma terra onde há céu aberto. The land that brings rain directly from God. A terra que bebe a água diretamente de Deus, ele diz. And he said, e ele disse, he's exalting it and saying, ele está exaltando essa terra dizendo, that the eyes of the Lord your God are continually on that land. Os olhos de Deus, Senhor Deus, teu Senhor, estão continuamente sobre aquela terra. He's watching it from the beginning of the year to the end of the year. Ele está velando sobre essa terra do começo do ano ao fim do ano. Listen, precious people. Escuta, povo precioso. He saw. Ele viu. That they came out. Que eles saíram do Egito. And they attempted. E tentaram to have the casual relationship para poderem ter uma relação casual with the Lord, com o Senhor, the way they did in Egypt, da maneira como eles costumavam no Egito. And he said, e ele disse, that land is not Egypt. Aquela terra não é Egito. Meaning there is no river Nile in Jerusalem. Quer dizer que lá em Jerusalém não há rio Nilo. No, there is no river Nile there. Não há rio Nilo lá. Where you wake up and go and fish. Onde você acorda e vai buscar água. The heavens must remain open there. Lá naquela terra, o céu deve permanecer aberto. And he warns them. E ele disse-lhes. That if you fool around. Que se vocês brincarem. And you stop your careless worship. E vocês continuarem com vossa adoração sem respeito. Very careless. Sem respeito, sem cuidado. Without care. Sem se importar. He said. E ele disse. The Lord your God. O Senhor vosso Deus. Vai fechar o céu. And then you have no produce. Depois não terão semente. Vocês vão morrer. And so this is the caution I'm giving the Christian brothers. Então esta é a precaução que eu estou a dar à igreja em Brasília. This is the warning I give you. Este é o aviso que eu estou dando. That the Lord has now brought open heaven here. Que o céu é o Senhor trouxe agora aqui o céu aberto. He says, ele está dizendo. The heavens are now open in this land. O céu está agora aberto nesta terra. And the cloud of glory is in the church. E a nuvem da glória está na igreja. But he says, mas ele está dizendo. Be careful now. Cuidado agora. The land where this glory is taking the church. A terra onde esta glória está levando a igreja. Is not Egypt. Não é Egito. They worship every day prayerlessly. Onde vocês adoravam todos os dias sempre. You did not care how you worship. Você não se importava como adorava. You did not care whether you fasted or not. Não importava se vocês jejuavam ou não. You
You did not care how you dressed. Você não se importava como você vestia. You just went to bar to drink some alcohol. You came back, you are still a Christian. Você ia ao bar, bebe a sua cerveja, voltaste aí. You say, ele está dizendo, but the eyes of the Lord your God are continually on that land. Os olhos de Deus, Senhor, para Deus, estão continuamente sobre esta terra. He exalted that land. Ele exaltou esta terra. The land of mountains and valleys. A terra de montanhas e vales. That brings rain directamente from Jehovah. Que bebe a chuva diretamente do Jeová. And so when you go to that land, então quando você ir a essa terra, you must ensure that the heavens remain open. Você deve garantir que o céu continua aberto. Meaning no careless Christianity. Quer dizer, não pode mais existir o cristianismo casual. You can see Kenya. Você pode ver o Quênia. You can see with Kenya as the example. Você pode ver o Quênia como exemplo. With heaven open. Quando o céu abriu, then that instruction came to them. Então esta instrução veio para eles. And you find everybody now in all of us. E todo mundo lá agora está sempre a perguntar. Every time at 2 a.m. 2 a.m. in the night. Todas as vezes às 2 horas da madrugada. 3 a.m. they are calling the radio. 3 horas da madrugada estão a chamar a rádio. How can I be more holy? Como é que eu posso ser mais santo? How can I be? I want more. Estão a perguntar, eu quero mais. They realize. Eles notaram. The carelessness of Egypt. Que aquela adoração sem cuidado do Egito. The carelessness of ministério duro. Where you irrigate by foot a whole hectare of wheat. A falta do cuidado do ministério duro. Onde você regava toda a horta com as mãos assim andar a pé. Cannot survive here now. Não pode sobreviver aqui agora. The cloud of glory of Jehovah. A nuvem da glória do Jeová. He's taking the church into the land of open heavens. Está levando a igreja para a terra do céu aberto. The land of the end time revival. A terra do avivamento do fim dos tempos. And that is a tremendous land to live in. E esta é uma terra tremenda para viver. We see it in Kenya. Nós vimos isso no Quênia. The medical doctors come with files. Os doutores da medicina vêm com seus ficheiros. E dizem, homem de Deus, this was my patient. Esta aqui foi meu paciente. With SIDA, HIV. Tinha SIDA, HIV. Por muitos anos. On ARV. Ele tinha ARVs. But when he went to the meeting of the Lord. Mas quando ele foi na reunião do Senhor. Ever since then. Desde aquele momento. I have been examining. And examining, and examining, and I sent some blood to South Africa. Eu tenho estado a examinar, a testar e até a ter maneira do sangue da África do Sul. And the results come out negative. E todos os resultados são negativos. One patient. Um paciente. Two records. Só os resultados. Now, that land of revival. Agora, aquele tempo desse avivamento. You cannot afford the carelessness. Você não pode levar lá o fato de cuidado. Don't be so drunk that you see the carelessness. Só que você vê na igreja aqui, that land, naquela terra, if the Lord has healed somebody, se o Senhor curou alguém, you must send the blood in the Britannia. Você até tem que mandar o sangue mesmo para a Britannia. And they also must tell you that that person has been healed. E eles também têm que dizer que aquela pessoa curou realmente. You cannot live carelessly in that land. Você não pode viver casualmente nessa terra. Holiness, santidade, is the rule of that land. É a lei. Justiça é o campeão desta terra. Ele está dizendo que você quer sustentar o avivamento. É melhor garantir que o céu permaneça aberto. E ele te avisa. Se você brincar, o céu vai fechar. E eu disse ao Quênia: dizer ao Brasil, the worst thing, a pior coisa, the worst thing, a pior coisa, is when heaven opens over you, é quando o céu abrir sobre você, and then the Lord shuts, e depois o Senhor fecha o tempo. There is no time. Não há mais tempo. You know you are going to hell. Você sabe que vai vir o inferno. The worst thing that ever happened to Israel. A pior coisa que aconteceu a Israel is when the Lord stopped speaking. É sempre quando o Senhor parava de falar. It is called an awful silence. Chama-se um silêncio terrível. The
It's an awful kindness. É um fileto terrível. You don't know that you are the right road and you are the wrong road. You don't know. Se ali não sabe se estás no caminho certo ou no caminho errado. And so the Lord is saying, então o Senhor está dizendo that the glory is here. Que a glória está aqui em Brasília. Aqui em Brasília. Diz-me, are you going to transform your life? Será que você vai transformar a sua vida? To conform your life, para conformar a sua vida. With a new land, com a nova terra. Where the glory is getting to come. Onde a glória está levando a igreja. A terra do avivamento. A terra que fluiu de Maná em meu nome. The promise of the church. A promessa da igreja. I say it. Eu disse. But it would be a beautiful thing. Será uma coisa bonita. If the Lord can give every nation an opportunity. Se o Senhor puder dar toda a nação uma oportunidade. To see this and that de poder ver esse avivamento do filho. Vocês viram o que é isso? They shut the road. Eles fecham as estradas. In the middle of the day. No meio do dia. 11 o'clock in the morning. 11 horas de manhã. They close the highway. Eles fecham as autoestradas. And they raise the pulpit. Depois põe um púlpito ali na estrada, ali no meio da estrada, e põe um alcatifa vermelho e um púlpito. And I don't know for how long they have been waiting there. Eu não sei quanto tempo eles estarão na espera. Because another group have closed the door there on the road. Porque o outro grupo lá adiante fechou também a estrada. It made me redefine revival. Isto ali me fez redefinir o avivamento. Revival means. O avivamento significa. People hungrier and hungrier for Jesus much more. Pessoas que estão com fome, mais fome para Jesus. Jesus more. Eles querem mais Jesus. They cannot get enough of Jesus. Não conseguem pegar o suficiente de Jesus. That is the hunger I bring here. E esta é a fome que eu trago aqui. Holiness is a beautiful song. Santidade é coisa bonita. Once you start walking in holiness. Uma vez que você começa a andar na santidade, you will feel sorry for those who are not. Você até vai sentir pena daqueles que não andam na santidade. Aleluia. Hallelujah. And so let's move on a little bit. Então vamos continuar um pouco. I want now to talk about what I promised you yesterday. Eu quero falar agora daquilo que eu prometi para você ontem. I promised you yesterday. Eu ontem prometi você. So this day I am going to talk about what Isaiah saw. Neste dia, vou falar acerca daquilo que Isaías viu. When he saw this glory. Quando ele viu essa glória. The prophets of old. Os profetas antigos. When they saw this glory. Quando eles viram essa glória. Some of them wept. Alguns deles choraram. Because they saw. Porque eles viram. They saw this generation. Viram essa geração. And they saw the visitation coming and going to them. Eles viram a visitação estava descendo e a ir para essa geração. This visitation. Esta visitação. And so some of them cried. Alguns deles choraram. Oh, how I wish. Disseram, oh, como eu desejaria. I could live. Que eu podia viver. To see that special generation. Para ver aquela geração especial. When I see heaven open. Porque eu vejo o céu aberto. And I see the visitation of the Godhead going to them. Eu vejo a visitação de Deus, o Pai ele mesmo descendo a eles. So the prophets of old saw this visitation. Então os profetas que antigamente viram esta visitação. I want to begin with Isaiah. Quero começar com Isaías. When Isaiah saw this visitation, quando Isaías viu essa visitação, Isaiah records it in the book of Isaiah 26. Isaías gravou isto no livro de Isaías 26, verses 19 to 21. Versículos 19 a 21. And Isaiah gives a very important characterization of this visitation. Isaías atribui uma caracterização muito importante a esta visitação. Because you hear Isaiah describing the nature of the visitation. Porque você ali ouve Isaías descrevendo a natureza desta visitação. But you hear him also describing the duration. Mas também você lhe ouve a descrever a duração desta visitação. And the purpose. E o propósito. Aleluia. Aleluia. Isaiah chapter 26. Isaías capítulo 26. Verses 19 to 21. Versículo 19 a 21. Aleluia. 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 Cristo vive. Cristo vive. Amém. Amém. This is an important thing here. Este é um dia importante aqui. Because I must do it well. Porque eu devo fazer o bem. If I don't do it well, se eu não fizer isto bem, he will strike me in the public. Ele vai me bater no público. And send another person. E enviar outra
própria pessoa. To say it correctly. Para poder dizer corretamente. So it's always a privilege to serve God. É sempre privilégio servir Deus. Aleluia. Aleluia. Isaiah 26, this is verse 19. Isaías 26, versículo 19. He says, ele diz, but you are dead will live, their bodies will rise, you who dwell in the dust, wake up and shout for joy. Your dew is like the dew of the morning, the earth will give birth to her dead. Os vossos mortos e também o meu cadáver viverão, ressuscitarão, despertai e assultai os que habitais no pó, porque o teu orvalho, ó Deus, será como o orvalho da vida, e a terra dará luz aos seus mortos. So the first thing you see there, a primeira coisa que você vê aí, is that when Isaiah sees this baby portion of the cloud of Jehovah, é que quando Isaías viu esta visitação da nuvem de Jeová, the lack of visitation, a última visitação, the first thing he does, a primeira coisa que ele faz, he characterizes it. Ele caracteriza. And Isaiah calls it the morning dew. Isaías chama isso o orvalho da manhã. That is very powerful. Isto é muito poderoso. Isaiah calls this visitation of the morning dew. Isaías chama esta visitação o orvalho da manhã. In other words, em outras palavras, the dew that prepares for the morning. O orvalho que prepara para o amanhã. And then he describes shout for joy. E depois ele descreve, é surtar da alegria. And that tells you that Isaiah has seen two different dispensations. Isso que diz que Isaías viu duas dispensações diferentes. He saw the dispensation when they are waiting for that visitation. Ele viu a dispensação quando eles estavam à espera para esta visitação. Espera com muita angústia. They are waiting with a lot of anxiousness. Estavam à espera com muita ansiedade. The drought. Estavam à espera. And they knew it was about to come. There is a promise. E eles sabiam que tinha que chegar, havia promessa. And then when the heaven opened. E quando o céu abriu. Isaiah sees now the morning dew has come. Isaías agora viu que o orvalho da manhã chegou. Then Isaiah says, shout for glory. Isaías depois disse, é surtar de alegria. Wow. Your dew is as fresh as the dew of the morning. O nosso orvalho é ainda fresco como o orvalho da manhã. Isaiah sees that. Isaías viu isso. Meaning that your thirst will now be quenched. Quer dizer que a sua sede agora será eliminada. In other words, Isaiah is describing the revival that this dew would bring to the church. Em outras palavras, ele descreve o avivamento que este orvalho traria à igreja. Why the revival? Por que o avivamento? Because this dew, porque este orvalho, after a certain time, vem numa hora, when there has been drought and thirst. Onde havia seca e sede. When the image of the church has been damaged. A imagem da igreja está danificada. All the liars have done everything but the right to the church. Todos os mentirosos vieram e fizeram tudo na igreja, esquerda, direita, torta, direita. All the other religions have looked at the church and laughed. Todas as outras religiões olharam para a igreja e viram-se. And some of them have even asked, what is the cross? What is the power of the cross? E alguns deles até perguntaram, o que é a cruz? Qual é o poder da cruz? So Isaiah sees, Isaiah viu, that when this dew comes, que quando esse orvalho vem, this dew comes to renovate the image of the church. Este orvalho vem para renovar a imagem da igreja. Renovação. Renovação. To renovate the image. Para renovar a imagem da igreja. To give a new image. Para dar uma nova imagem de novo. The image is tremendous. O tema é tremendo. We are airing a TV program there. Nós temos ali programa da TV. Even tonight. Mesmo esta noite. The Muslims are praying. Todos os muçulmanos estão ali. Even this past night. Mesmo esta noite passada. They say, I have watched the program. Estão a dizer os muçulmanos, olha, eu assisti o programa. I saw two twins. Eu vi dois gêmeos. 35-year-old men. 35 anos de idade, o homem, todos os cegos, and their eyes open, os olhos abriram, and they are learning to live with sight for the first time. Agora estão aprendendo a viver com a visão pela primeira vez. I am a Muslim. Eu sou muçulmano. How can I get to the Lord? Como é que eu posso receber o Senhor? This dew, when this dew comes, quando esse orvalho vem, this dew brings power. Esse orvalho traz poder. For renovação. The image of Christianity, renovar a imagem do cristianismo, onde a lata de cá, onde riam-se da igreja, onde os muçulmanos, os hindus, os negros, os indios, look at the church, walking naked.
Quando os muçulmanos e os índios olharam para a igreja estar na lua, eles riram, Fedora. And if you tell the police, come to Jesus. E se você lhes dizer, por favor, vem para Jesus, they laughed at you. Eles riram, Fedora. Eu não quero que a minha filha vista assim. I don't want my wife to dress like that. Eu não quero que a minha esposa vista como ele. I rather remain here. Eu prefiro ficar aqui nesse lugar. And the other religions. As the other religions. They appear to be more superior than the church. Parece se ser mais superior que a igreja. You find that all religions. Você até descobre que aqueles religiosos. Somehow they cannot treat each other cheating. Eles não conseguem se mentir entre eles. Even in their banking. Mesmo até no seu banco. They don't allow to get too much profit. Eles não pegam muitas taxas, mas eles estão dizendo, Isaías está dizendo, que quando esta glória descer aqui na igreja, ele vem rapidamente, ele starts to do work, e começa a fazer trabalho, para levar a imagem da igreja, para começar a tornar a igreja, para voltar a igreja a sair. E quando outras pessoas vão ver, estão dizendo, uau, esses estão a servir o Deus verdadeiro. Olha como não santo. É juiz de reverência. Eles estão a mostrar reverência para Deus deles. É a God must be the true God. Deus deles tem que ser o Deus verdadeiro. This image of the church. Então esta imagem da igreja é renovada by power. É renovada. He brings back the power of the cross. Ele traz de volta o poder da cruz. And that's why he says, é por isso ele diz, hey, shout for God. É sim, vem da alegria. I see you at him. Eu vejo o vosso orvalho. He's as fresh as the dew of the morning. É fresco como o orvalho da manhã. Wow. Wow. Ele says, here he is, in verse 20. No versículo 20. I am now moving to the rapture of the church. Eu estou agora indo para o arrebatamento da igreja. Isaiah 26, verse 20. Isaías 26, versículo 20 agora. He says, don't my people enter in your room. Shut the doors behind you. Hide yourself for a little while until his wrath has passed by. Vem, pois, meu povo, entra nos teus quartos e fecha as tuas portas sobre ti. Esconde-se só por um momento, até que passe a ira. See, the Lord is coming out of his way to punish the people of the earth. And he goes on to say, for their sins, the earth will display the blood shed upon her. She will conceive, her slain, no longer. Pois, eis que o Senhor sai do seu lugar para castigar a iniquidade dos moradores da terra. A terra descobrirá o sangue que embebeu e já não cobrirá aqueles que foram mortos. The other thing Isaiah sees in the characterization of this visitation. A outra coisa que Isaías viu na caracterização desta visitação. Isaiah now sees. Isaías agora vê. That when this morning fresh dew. Que quando este orvalho da manhã. Has renewed, has refreshed the earth, revived the child. Quando este orvalho da manhã renovar, refrescar, reavivar a igreja. Ressuscitar a igreja. Ressuscitar a igreja. Reabilitar a igreja. Reabilitação. Like when you take drugs, you go to rehab. Que quando é como se quando você toma muita droga, depois você vai para o hospital de reabilitação. Isaiah says the rehabilitation of the church. Isaiah viu a reabilitação da igreja. And when he sees that, e quando ele viu isso, the next thing he sees. A próxima coisa que ele vê is the rapture of the church. É o arrebatamento da igreja. Isaiah now sees. Isaías agora vê. Go my people. Ele diz, vai meu povo. Enter your room. Entre os vossos quartos. And hide yourself for a little while. E esconde-te ali por um instante. Until his wrath has passed. Até que a sua ira possa passar. See, the Lord is coming out of his way. Veja, o Senhor está vindo do céu no lugar de Deus, the people of the earth, para poder castigar as pessoas da terra por causa dos seus pecados. Isto é poderoso. Because now Isaiah sees, porque agora Isaías viu, that immediately this fresh morning dew comes, que imediatamente que este orvalho de manhã
vem. Then Isaiah sees. Então Isaías viu. The church going into heaven. A igreja entrar no céu. But, mas, he sees a special people called my people church. Ele viu um povo especial que é chamado a igreja do meu povo. My people. Meu povo. And he sees that special group. E ele vê este grupo especial entering to quartos and rooms, a entrar nos seus quartos in French they call it chambres, e em francês chama-se seus quartos. They enter their rooms, entrar nos seus quartos. And yet if you keep that scripture, e enquanto se você guardar essa escritura, and go to John chapter 14, e vai no livro de João capítulo 14, versículos 1 a 3, then you will know what those rooms are. Então você vai descobrir quais são esses quartos ali. João capítulo 14, verses 1 to 3, versículos 1 a 3. Ele diz: do not let your heart be troubled. Não se turbe o vosso coração. Trust in God, trust also in me. Crede em Deus, crede também em mim. These words are red, red. Essas palavras estão em vermelho na Bíblia. Verde. Vermelho. Meaning, quer dizer, these are the words of Jesus himself. Estas são as palavras de Jesus, ele mesmo. He says, ele diz, do not let your hearts be troubled. Trust in God, trust also in me. Não se turbe o vosso coração, crede em Deus, crede também em mim. In my Father's house are many rooms. If it were not so, I would have told you. I am going there to prepare a place for you. Na casa do meu pai há muitas moradas. Se assim não fora, eu vim, teria dito, mas vou preparar-vos lugar. Ele continua dizendo. E ele continua dizendo. That if I go, and if I go to prepare a place for you, I will be back. I will come back and thank you, that you also may be where I am. You know the way to where I am going. I come to thank you to be where I am. E quando eu for e vos preparar um lugar, voltarei e vos receberei para mim mesmo, e para que onde eu estou, vós estejais também, e vós sabeis o caminho para onde eu vou. Do you understand the rooms that Isaiah saw? Você compreende agora os quartos que Isaías viu? Isaiah saw. Isaías viu. That when this morning will come, que quando chegar esse orvalho de manhã, he quickly does the work of rehabilitation in the church. Esse orvalho vai fazer o trabalho de reabilitação da igreja rapidamente. To remove the addiction to sin. Para tirar a adição ao pecado. And then renovate the imagem de Deus. Reforçar a imagem da igreja. Reforçar a posição da igreja. In that revival of shout for joy. Naquele avivamento de chutar. The next moment. Então no próximo momento. He sees my people church. Ele vê a igreja do meu povo. A special church. Uma igreja especial. Called my people. Chamado o meu povo. And he says, wow. E ele disse, uau! Look there, enter the room. Olha, estão a entrar nos seus quartos. In chambre. Em seus quartos. And enter in the room, and he says, and shut the door behind the meaning. He sees the shouting of heaven. Ele está a entrar nos seus quartos, e depois ele diz, olha, fecha a porta de trás de vocês, quer dizer, o céu vai fechar. How precious is Brasília? Quão precioso é Brasília? That I can stand here. Que eu posso me pôr aqui de pé. And talk about the open heaven. E falar acerca do céu aberto. And it is not yet closed. E ainda que não fechou. And share this. E partilhar isso. It means you can choose and prepare today and enter. Quer dizer que você pode escolher e se preparar hoje e entrar. Because Isaiah. Porque Isaías. When he sees this morning glory, morning juca. Quando ele viu este orvalho da manhã. The next thing he sees. A próxima coisa que ele veio. The special elegido. The elect. Os eleitos especiais. Entering the room. É só entrar nos seus quartos. Their mansions. As suas mansões. And then he sees that shut the door. Depois ele vê a porta fechada. Isaiah is saying, quer dizer que Isaías está dizendo, that when this morning glory, morning dew comes, he will prepare for the morning. Que quando este orvalho de manhã, esta glória de manhã, vem para preparar para amanhã, then, então, the reason he calls it morning dew, a razão pela qual ele chama isto orvalho, because it is transitory. É transitório. É porque o orvalho é transitório.
the dew of the morning is short lived. Você sabe que o orvalho da manhã não dura. By 10 o'clock is gone. Até as 2 horas de manhã já secou. The morning dew is very short lived. O orvalho de manhã dura pouco tempo. And so Isaiah says, então Isaías vê, when this morning dew comes, que quando esse orvalho da manhã chega, he does a quick job. Faz trabalho rápido. Of rehabilitating people. Reabilitar as pessoas. And then the next thing you see, e depois a próxima coisa que você vê é isso, as pessoas entram. Meaning the morning dew comes. Quer dizer que esse orvalho da manhã vem, you prepare the way. Para preparar o caminho. In the church. Na igreja. And when that is finished. E quando isso acabar, it is time to enter. Tempo para entrar. And it is the door shut. E ele vê a porta fechada. The door of heaven shut. A porta do céu fechada. The door of heaven. Outras palavras. A gente. E vem está dizendo. When you see the morning dew comes. Que quando você vê esse orvalho de manhã chegou, it is also an announcement to Brasília. É também um anúncio para Brasília. But be careful. Que cuidado agora. The heavens are about to shut. O céu está pronto para fechar. Hey, hey. The heavens are about to shut. O céu está pronto para fechar. That's what the Lord is saying. É isso que o Senhor está dizendo. He said, Ele está dizendo. That when the morning dew comes, que quando o orvalho da manhã chega, then within a short time, então dentro de tempo curto, the special group, o grupo especial, my people church, a igreja do meu povo, they enter. Eles entram. And so, então, that is where the message is. É ali onde está a mensagem. And that's why I say, é por isso que eu disse, how blessed is Brasília. Quão abençoado é Brasília. That you can hear these words. Se você pode ouvir essas palavras, let me explain to you something. Deixa-me explicar algo para você. I want to come to you. Eu quero vir para você. I want to explain something. Eu quero explicar algo to the people here, everybody here. Para as pessoas aqui, listen to this. Escuta aqui. If you go to the Bible, se você ir entrar na Bíblia, and you want to find out, e você quer descobrir, who are these people? Quem são estas pessoas? That the Lord is calling my people. Que o Senhor está chamando meu povo. I want to know. Eu quero saber. So that I can see their characteristics. Para eu poder saber as suas características. I can see their identity. Para eu poder saber a sua identidade. Then I compare with mine. Então posso comparar com as minhas características. And if I find, e se eu descobrir, that my characteristics, se as minhas características, if I find, se eu descobrir, that my identity, que a minha identidade, is not the same as the my people, não é a mesma como as características do meu povo, then what I do is this. Então o que vou fazer é o seguinte. I will make sure I do a reformation. Eu vou garantir que eu faço uma reforma. I make sure I change. Eu garanto que eu devo mudar. So I may look like the my people church. Para eu ter as mesmas características como a igreja do meu povo. The people, the church, the Lord loves so much, he calls them my people. A igreja que o Senhor ama tanto, chama essa igreja o meu povo. He loves them. Ele ama. And they enter heaven. E eles entram no céu. Everybody wants to know who are these. Todo mundo quer saber quem são esses. What do they look like? Como é que eles se parecem? So I may become like them. Para eu me tornar como eles. But now look at this. Então escuta aqui. If you go into the Bible. Se você entrar na Bíblia. If you go to the book of 2 Corinthians. Se você vir ao livro de 2 Coríntios. Chapter 6, capítulo 6, verses 14 to 18, versículos 14 a 18, you hear him describing that my people. Você vai nos ouvir agora descrever as características daquele meu povo. You hear him say, você vai nos ouvir dizer, that light and darkness cannot mix. Que luz e tenebra não se misturam. He starts by saying, ele começa a dizer, that there can be no yoking. Não pode haver jugo igual between a believer and a non-believer. Entre um cristão e um não cristão. Ele diz, ele diz, what fellowship, que comunhão, que amistade, que amizade, que comunhão, que comunhão, what fellowship, que comunhão is there, existe, in
my people. Você pega a primeira característica do meu povo. You begin to understand. Você começa a compreender. That they my people church. Que a igreja é chamada o meu povo. That the Lord says go and enter. Que o Senhor chama e diz vá e entra. Is a church. É uma igreja. That has not mixed. Que não se misturou. Light plus dark. Que não misturou a luz e as trevas. Aleluia, aleluia. Meaning, quer dizer, it is a separated church. É uma igreja separada. É uma igreja separada. Obscuridade, luz. Ei, trevas ali, luz aqui. Because he said, porque ele está dizendo, that light, que a luz, the light of Christ, a luz de Cristo, that we have, que nós temos, plus mas as trevas, if we add darkness to it, se nós podemos acrescentar as trevas sobre aquela luz, is always equal to darkness. É sempre igual a trevas. Aleluia, aleluia. He said, ele está dizendo that light, que a luz, plus darkness, mais as trevas, is always equal to darkness. É sempre igual às trevas. That is how he is defining my people. É assim como ele está definindo o meu povo. In another vision, noutra visão, when he lowered the wedding rings in the sky for me to see. Quando o Senhor baixou ali no céu os anéis de casamento, anel de boda glorioso, poderoso, anel de poderoso e poderoso no céu. In that vision, naquela visão, before the rings came out, antes que os anéis saíssem, there was a lot of darkness in the sky. Havia tanta trevas, obscuridade sobre o céu. Until heaven opened. Até que o céu abriu. Then when heaven opened. E quando o céu abriu. Everybody follow this. Todo mundo siga isso. When heaven opened. Quando o céu abriu. I was shocked. Eu estava chocado. Because the darkness, porque as trevas, that had consumed the sky, que estava consumindo todo o céu, when heaven opened, quando o céu abriu, and the glory of God began to come down, e a glória de Deus começou a descer. The Lord, o Senhor, did not tell me, não me disse, man of God, homem de Deus. Just wait a moment. Espera aí um momento. Give me some time. Dê-me algum tempo. Let me go up there. Deixa-me ir ali em cima. And find out. E descobrir. What does this darkness want? O que que essas trevas querem? So we can agree. Que é para nós concordarmos. So we can compromise. Para nós comprometermos. Then I will come and tell you. Depois vou dizer e vou te dizer. What we have agreed. O que nós concordamos com? Não. Não. There was no discussion. Não havia discussão. When the glory came out, quando a glória desceu, the light of the glory, a luz da glória, began to chase away the dark. Começou a expulsar as trevas do mundo. There was no discussion. Não havia discussão. The glory, a glória, began to overthrow the darkness. Começou a expulsar as trevas. In French, they say, em francês dizem, é coup d'état. É golpe do Estado. Golpe do Estado. Golpe do Estado. É coup d'état. Golpe do Estado. There was an overthrow of darkness. Havia um golpe do Estado sobre as trevas. A military overthrow. É golpe do Estado militar. There was the cancelling of the darkness. Havia o cancelamento das trevas. Overruling the darkness. Havia a governação sobre as trevas. The Lord, o Senhor, did not tell me, não me disse, that let us go and compromise with this darkness. Que vamos lá embaixo, vamos comprometer-se com essas trevas. And get some gray area. Depois vamos comprometer para termos um nível de acordo. No, não! I saw the true power of the glory of God. Eu vi o verdadeiro poder da glória de Deus. Porque ele expulsou as trevas. And illumination came. E a iluminação veio. So the question is this. Então a pergunta é esta. If we want to know the my people that, se nós queremos saber as características do meu povo, then what is the current church in Brazil? Então, o que é que a igreja presente no Brasil?
What is the church doing mixing light and darkness? Por que que a igreja aqui está a misturar as trevas com as luzes junto? Why are you mixing? Por que que vocês estão a misturar? Why? Por quê? Because you say, porque ele está dizendo, but they're my people church. A igreja do meu povo is a church. É uma igreja that is separated. Que é separada. There is no mixing of light with darkness. Não há mistura com a luz e as trevas. One day I was in Uruguay. Uma vez eu estava em Uruguai. I took this message there. Eu levei essa mensagem lá. In a place called Punta del Este. Num lugar chamado Punta del Este. In Uruguay. Em Uruguai. This is what I saw in the dream. Olha o que eu vi no sonho. Before I go to preach. Antes de eu partir para pregar. I saw. Eu vi. In the dream. No sonho. Two doors open. Duas portas abertas. In the dream, no sonho. And I saw, e eu vi, people entering this door, as pessoas a entrar nessa porta, and also this door, e também essa porta. Then I asked the Lord, depois eu perguntei ao Senhor, then which is the church? Eu perguntei, Senhor, qual é das portas é a igreja? Because the people entering, there was a nightclub next. Porque as pessoas que estavam a entrar, havia uma discoteca ao lado. Next. Próximo. The people entering the discotheque. As pessoas que estavam a entrar na discoteca. And those entering the church. E as pessoas que estavam a entrar na igreja. They looked the same. Pareciam-se as mesmas pessoas. Then I asked the Lord. Depois perguntei ao Senhor. Which of them is the church? Senhor, qual deles é a igreja? Why has the church mixed? Por que é que a igreja misturou-se? Darkness plus the light of salvation. Luz da salvação mais as trevas. Why? Por quê? The fashions, a moda. The roupas do mundo. As roupas, a moda, as roupas do mundo. They wear them out there. Eles vestem essas roupas lá no mundo. And they wear them in the church. E também a igreja veste as mesmas roupas. Tell me. Diz-me. The blood of Jesus has no power. Será que o sangue de Jesus não tem poder? Yeah. I thought. Eu pensei. The blood of Jesus has ultimate power. Que o sangue de Jesus tem o poder último. Meaning. Quer dizer, there is no other sacrifice. Não existe outro sacrifício. That is higher than the blood of Jesus. Que é mais alto que o sangue de Jesus. Listen to me now. Escuta aqui para mim. He says in 2 Corinthians chapter 6. Ele diz no 2 Coríntios capítulo 6. Verses 14 to 18. Versículos 14 a 18. What fellowship is there between light and darkness? Que amizade, que comunhão há entre a luz e as trevas? As a Christian with an unbeliever. O que é que um cristão tem a ver com um mundano? Unless you are evangelizing them. Ao menos que você está lhes evangelizar. It's okay to evangelize. É importante evangelizar. But to go there. Mas ir lá. And be converted. E ser convertida. Hallelujah. Hallelujah. And then he goes on down to say. Depois ele continua dizendo. Seja separado deles. And you will be my people. Tu serás o meu povo. He defines my people. Ele define o meu povo. If you go to the book of Daniel, se você ir ao livro de Daniel, Daniel chapter 12. Daniel capítulo 12. When Daniel also saw the rapture of the church. Quando Daniel também viu o arrebatamento da igreja. Daniel also describes my people. Daniel também descreve o meu povo. He says, at that time, ele disse, naquele tempo, your people, o teu povo, everyone whose name will be found written in the book. Toda pessoa cujo nome for encontrado escrito no livro será liberto. So, então, he said, ele está dizendo that my people church, que a igreja do meu povo is a delivered church. É a igreja liberta. You don't find them in the discotheque. Você não vai nos encontrar na discoteca. Fuma. Não vai nos encontrar fumar. Cantar e bailar. Não vai nos encontrar cantar, mas mudar e a dançar. No. Não.
That church, essa igreja, is a separated church. É uma igreja separada. That is why I come to you. Por isso que eu venho aqui. I come to tell you the truth. Eu venho para te dizer a verdade. That you may get to enter the kingdom of God. Você ser capaz de entrar no reino de Deus. All the other liars that come to you. Todos os outros mentirosos que vêm para você. In São Paulo, they charge $1,000 for one. No São Paulo eles cobram $1,000 por cada cadeira para entrar. That is something else. Aquilo é outra coisa. I am talking about the eternal kingdom of Jehovah. Eu aqui estou a falar do reino eterno de Jeová. Ele diz, ele está dizendo. And when Isaiah saw this glory, e quando Isaías viu essa glória vindo, then he saw that my people church enter. Ele viu a igreja do meu povo entrar. The church that has been delivered. A igreja que foi liberta has been set free. A igreja que foi liberta does not mix a Christianity with the mundo. Ela não mistura o seu cristianismo com o mundo. Aleluia, aleluia. And then, e então, the other thing Isaiah sees, as outras coisas que Isaiah viu, Isaiah now sees, Isaiah agora viu, when he sees this glory, quando ele viu essa glória vindo, then he sees, então ele veio, that those who have been slain cannot be concealed any longer. Que aqueles que foram mortos não podem ser mais encobertos. The blood shed upon the earth cannot be hidden anymore. O sangue derramado sobre a terra já não será mais coberto. Meaning Isaiah says, quer dizer que Isaías está dizendo, that when this glory comes, que quando chegar essa glória, this glory, esta glória, is for expulsion sin. É para poder expor o pecado. Because, porque, this glory, esta glória, is for preparing the way for the coming of the Messiah. É para preparar o caminho para a vinda do Messias. How can you prepare the way of repentance? Como é que você pode preparar o caminho para o arrependimento? Turning away from sin. Como é que você pode sair do pecado? Unless you point out what is sin. A não ser que você indica diretamente o que é o pecado. Aleluia, aleluia. And so Isaiah characterizes the visitation. Isaías caracteriza a visitação. In a very mighty way. De uma forma poderosa. Isaiah says. Isaías está dizendo. The morning mist. É o orvalho da manhã. Can we read the book of 2 Samuel to see the meaning of that mist? Vamos ler o livro. Vamos ler o livro de 2 Samuel. Really quick as I finish this now. Vamos ler rápido enquanto eu acabo isso. Aleluia. Aleluia. How many are learning something? Quantos estão aprendendo algo aqui? Vamos aprender, graças a Deus. Graças a Deus, todos estamos aprendendo. Aleluia. Aleluia. Aí, ele diz, 2 Samuel. 2 Samuel. 2 Samuel. Chapter 2. Capítulos 2. Chapter 2. Aleluia. Aleluia. 2 Samuel, chapter 2, verse. Ele chapter 1, verse 21. 2 Samuel, capítulo 1, versículo 21. Once you say amen. Quando estás lá diz amém. He says, ele diz, O mountains of Gilboa, may you have neither dew nor rain, nor fields that yield offering of grain. For there the shield of the mighty one of Israel, the shield of Saul, no longer rubbed with oil. Montes de Gilboa, não caia sobre vós nem orvalho, nem chuva, nem haja aí campos que produzam ofertas, pois neles foi profanado o escudo dos valentes, o escudo de Saul, que jamais será ungido por óleo. In other words, em outras palavras, when Isaiah uses the morning dew, morning mist, quando Isaías usa o orvalho da manhã, is essentially, ele essencialmente está a caracterizar, describing, está a descrever, the fruitfulness of that visitation, a frutificação desta visitação. Oh, we have seen it in Kenya. Oh, nós vimos isso no Kenya. We, now in Kenya we don't have where we can meet. No Kenya agora já não tem mais lugar onde chega para nós. There is only one place in the city called Eldoret. Há um lugar só na cidade chamado Eldoret. 49 acres by 49. São 49 hectares por 49. And they stand there shoulder to shoulder. E eles estão lá de pé,
ombro a ombro. We cannot finish the stadium. Até não conseguimos o estádio é pequeno agora. He's describing. Ele está descrevendo the fruitfulness of that visitation. A frutificação dessa visitação. Meaning there is going to be a great harvesting of the soul. Quer dizer que haverá uma grande colheita das almas. Oséias capítulo 14, verse 5. Oséias capítulo 14, versículo 5. What does Isaiah mean by morning dew? O que é que Isaías quer dizer para o orvalho da manhã? Oséias. Vamos no livro de Oséias. Oséias capítulo 14, verse 5. Oséias 14, versículo 5. Preciso encontrar também. Aleluia! Aleluia! É isto! I must give you this. Eu quero isso porque vocês precisam. I'm leaving to Portugal. Amanhã eu vou para Portugal. And they say they are ready, right? Eles disseram estão prontos. Yes, they told you that the nation is ready. Yes, eles disseram estão prontos. Deixa que o homem de Deus. All the pastors are ready. Todos os pastores estão prontos. They want to hear the message of God. Querem ouvir a mensagem de Jeová. But today, mas hoje, belongs to Brazil. Pertence a Brasília. That if you touch this, que se você vai pegar isso, they pensam que a operação. O mensageiro da chuva está aqui. Oséias. Eu preciso encontrar Oséias primeiro. Let me find Oséias. Deixa eu encontrar Oséias. Huh? Can I find it? Quickly. Thank you so much. God bless you so much. Deus abençoe. I need to find Oséias quickly. Oh. Okay, got it. Oséias capítulo 14, versículo 5. Ele diz: I will heal their waywardness and love them freely, for my anger has turned away from. Verse 5. I will be like the dew of Israel, he will blossom like a lily, like a cedar of Lebanon. He will set down his roots and his young shoots will grow. In other words, the church will establish. A igreja vai estabelecer. Será para Israel como orvalho que ele florescerá como um lírio e lançará suas raízes como os cedros do Líbano, estender-se aos seus ramos e o seu esplendor será como o da oliveira e a sua fragrância como o de Líbano. Oséias capítulo 6, verse 4. Oséias capítulo 6, versículos 4. What can I do with you, Ephraim? What can I do with you, Judah? Your love is like the morning mist, like the early dew that disappears. Meaning, he says the morning dew is transitory, temporary, short-lived. Quer dizer que o orvalho da manhã é transitório, é temporário, é dura pouco. Que farei de Deus, Ephraim? Que farei de Deus, Judah? Porque o vosso amor é como a nuvem da manhã e como o orvalho da madrugada que cedo passa. Isaías viu. He saw the morning dew coming to the church. Ele viu o orvalho da manhã vindo para a igreja. And he beautifully describes the value and purpose. E ele lindamente descreve o valor e o propósito. What a blessed generation you are. Que geração abençoada vocês são. That we can be meeting this time of the night talking about the morning dew of the glory of God. Que nós somos capazes de estarmos aqui no meio dessa hora da noite para poder discutir acerca do orvalho da manhã da glória do Senhor. We are not meeting here. Nós não estamos aqui to hear a story. Para ouvir uma história. Of how someone came out of poverty to earth, right? Para ouvir a história. De como alguém ao sair da pobreza para a riqueza. No, we are not meeting here to hear that story. Não, nós estamos aqui para ouvir essa história. We are here. Nós estamos aqui. At night. À noite. Describing the glory of God. Escrevendo a glória de Jeová. And what we are happy in the car. E aquilo que ele vem fazer na igreja. Lord, hey! The glory is here. A glória está aqui. You are the generation of the glory. Vocês são a geração da glória. You are the church of the glory. Vocês são a igreja da glória. You are the people of the glory. Vocês são o povo da glória. You are now the nation of the glory. Vocês são a glória da glória. You are the cidade da glória. Vocês são a glória da cidade da glória. Vocês são a glória da glória. Vocês são a glória dos cristãos da glória. This is the dispensation. Esta é a dispensação. Of the
glória de Jeová. Glória de Jeová. Let an ocean time. Que tempo poderoso. To be a Christian. De ser um cristão. That's why. E é por isso. He is helping change us. Ele vai nos mudar. Rehabilitation. Reabilitar-nos. So rehab. Reabilitação. Where we are addicted to sin. Onde nós estamos adictos ao pecado. He's going to work with us. Ele vai trabalhar conosco. With the rehab. Na reabilitação. They say. E ele diz, you are a working progress. Você é um trabalho em progresso. But here, mas aqui, instantaneamente, tem que ser mudança instantânea. Aleluia. Aleluia. There is power. Há poder. I want to finish this. Eu quero acabar isso agora. I want to say to you preciously. Eu quero dizer para você, povo precioso. Que a glória de Jeová has come to bless the church. Veio para abençoar a igreja. But let us be careful. Mas é preciso ter cuidado. As we celebrate him. Enquanto vamos celebrar. Because he is still Jehová Yahweh. Porque ele ainda é Jehová Yahweh. The one that created the earth. Aquele que criou a terra. And darkness over the earth. E as trevas sobre a terra, the Europa, all over the earth, as águas sobre toda a face da terra, in darkness, nas trevas, in this cloud, nesta nuvem, was going, andava assim. Let us be careful. É melhor ter cuidado. He is still the most terrible of Israel. Ele é um dos mais terríveis de Israel. Listen to this now. Escuta isso agora. What time? Uma vez, he came to visit Abraham. Sit down for a moment. Senta-se por um instante. He came to visit Abraham. Ele veio visitar Abraão. When he came to visit Abraham. Quando ele veio visitar Abraão. Abraham was entertaining three guests. Abraão estava a receber dois visitantes. Is there a word for entertaining or your loss? Sometimes I need another translation. Abraham was entertaining three guests. Abraão estava a entertenir três visitantes. Giving them food. Dando-lhes comida. And talking, fellowshipping with them. E poder comungar com eles. But very soon he realized. Mas tão logo ele. That the one on this side. Que aquele que estava do lado. Where the glory is too much. Onde a glória era tanta. This is the Lord. Este é o Senhor. And that's why you see. É por isso que você vê, after the conversation, depois da conversa, only two of them went to Sodom and Gomorrah. Somente dois desceram para Sodoma e Gomorra. But he told Abraham, mas ele disse a Abraão, the outcry, o choro over Sodom and Gomorrah, o grito sobre Sodoma e Gomorra, that has reached me, que alcançou-me, is too high. É muito alto. It's too high. É muito alto. He said the sin is so grievous. Ele disse que o pecado é tão perigoso. It's so grievous. É tão alto. Não. Okay. The sin is so grievous. O pecado é tão grave. And yet, e enquanto the outcry is too high. Que o choro é tão alto. Meaning, quer dizer, in his files in heaven. Nos ficheiros do céu. When he received the complaints, quando ele recebeu a reclamação, and he read the file, e ele leu o ficheiro, he found out, ele descobriu, that this is serious crimes against humanity. Que esses crimes são sérios contra a humanidade. And he said, this one is too much. E ele disse, isso é demais. I cannot find an angel. Eu não posso enviar um anjo. This one. Este aqui, I have to go down there myself. Eu próprio tenho que descer embaixo ali. Investigar. Verificar. Verificar. And find out. E descobrir. If the level of outcry. Se o nível do clamor. If the level of complaint I've received. Se o nível da reclamação que eu recebi. Is equal. É igual. To the level of the atrocities. Ao nível da reclamação. To the crimes that have been committed. Aos crimes que foram cometidos. He said, I need to go there myself. Eu preciso descer aí eu próprio. And investigate. Investigar. If I find that the level of crime is the same as the complaint. Se eu descobrir que o nível dos crimes são os mesmos como a reclamação. Then I will know what to do. Então saberei o que fazer. He told Abraham. Ele disse a Abraão. So be careful when the Lord comes down. Então cuidado quando o Senhor desce. Always be careful. Sempre toma cuidado. Porque who are those? Quem são aqueles who are crying out to Jehovah? Que estavam a chorar ali a Jeová. Over the abuses that were happening. Por causa dos abusos que estavam a acontecer ali.
Those were the few righteous people. Esses aí foram os poucos justos. The few holy people. Os poucos santos. Who were living in Sodom and Gomorrah. Que estavam vivendo em Sodoma e Gomorra. Lord, Senhor, when will you deliver us? Quando é que vai nos libertar? This is so bad. Isto é tão mal aqui. Lord, remember us. Senhor, lembra-se de nós. And that's why I am saying. É por isso que eu estou a dizer. That could it be? Será que é? That in the church in Brazil. Que na igreja do Brasil. The church in Brazil. A igreja do Brasil. As the pastors continue doing that thing. Enquanto os pastores estavam fazendo aquela coisa. Evangelho de dinheiro. Evangelho de dinheiro. Gospel of money. Evangelho de dinheiro. Cadáveres of sexual sin. Cadáveres do pecado sexual. Allowing women to come naked in the church. Permitindo as mulheres vindo nuas com mini saias na igreja. Could it be? Será que é? That there are some holy widows. Se havia algumas viúvas tantas in the church, na igreja, crying out to the Lord, que estava gritando ao Senhor. Some holy widows, algumas viúvas santas, some holy old women, algumas mulheres antigas, velhas, in Brazil, no Brasil. Lord, Senhor, look at the scandals. Olha só para os escândalos. And they go to the pastor. E eles vão no pastor. You know those widows are strong. E sabes que aquelas viúvas estão fortes. They wait and they enter the pastor's office. Eles esperam e entram no escritório do pastor. After preaching, depois dele pregar, sometimes they come. Às vezes eles vêm. They come in front of the pastor. Vêm à frente do pastor. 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 You are still young. Ainda, você ainda é jovem. Please, por favor, use the Bible. Usa a Bíblia. I see you are not using the Bible. Eu vejo que você não está usando a Bíblia. You are young. Eu não sou jovem. Escuta para mim então. Please, read the Bible in the church. Leia a Bíblia na igreja. Stop just talking comédia and motivational speaking inspiração. Para de falar comédia na igreja, falar de psicologia. Está a usar psicologia. Filosofia. Está a usar filosofia humana. Isso é pastor. Ele diz, pastor, please, por favor. I am not young. When the pastor sees her come, quando o pastor vê ela tá vindo, his blood jumps up. He doesn't like it. Ele não gosta, o sangue dele aquece. He's telling other people. Está dizendo outras pessoas. I don't know what's wrong. Eu não sei o que se passa com essa mulher. She wants to be a pastor here. Ela quer ser pastor aqui ou quê? Ask her what is the problem. Pergunta qual é o problema. She said no, pastor. Ela disse não, pastor. The pastor said, tell her I don't have time. O pastor disse, diz a ela que eu não tenho tempo. I have many guests. Eu tenho muitos convidados para dizer. She says. E ela diz, tell him, me I have time, I will wait. Diz ao pastor, eu tenho muito tempo, vou esperar. Me I will wait. Eu vou esperar. She has all the time. Ela tem todo o tempo. And when she comes to him, e quando ela vem a ele, he asks, what is it? Diz, o que é então? Qual é o problema? What is it? O que é que se passa? That is how he approaches. É assim como ele pergunta a ele. Say, pastor. Ele diz, pastor. Be careful with girls in the church. Cuidado com as meninas na igreja. Be careful. Cuidado. Because women are now beginning to talk. Porque as mulheres agora já começaram a falar. That there are so many girls in your car. Que há muitas meninas no teu carro. All the time. Todas as vezes. I hear women are now talking. Eu estou a escutar as mulheres agora. Estão a falar. They're saying. Estão a dizer. Remove girls from your car. Tira as meninas do teu carro. And the pastor says. E o pastor diz. I know what I'm doing. Eu sei o que estou fazendo. Could it be? Será que? That there are some old women in the church. Que há algumas mulheres velhas na igreja. Who have been coming to the pastor. Que têm estado a vir ao pastor. And the pastor does not listen. E o pastor não escuta. So the whole night. Então toda noite. They are crying out to Jehovah. Toda noite estão a chorar ao Jeová. And the outcry is too high. E o clamor é tão alto. Pastor. Pastor. What is it? É o que então? Did you see the way the other woman dressed in the wedding? Você viu a maneira como aquela mulher vestiu-se no casamento? She was literally naked. That cloth is transparent. Ela estava
total, literalmente nua. Aquela roupa era transparente. Qual é? É verdade. I will ask other people. Eu vou perguntar a outras pessoas também para ver. You see this? Fez isso. And these women, e essa mulher, at night, à noite, they go back to their house. Eles voltam para casa, they cry out to Jehovah. Choram a Jeová. They are telling Jehovah. Estão a dizer a Jeová. Please remember your church. Por favor, lembre-se da sua igreja. I went there. Hoje eu fui lá. And he refused to listen to me. E ele não vai me escutar. Please come down and remember your church. Por favor, pense, lembre-se da sua igreja. The outcry is too high. O clamor é tão alto. And the sin too grievous. O pecado tão grave. We need to that the Lord says. Será que o Senhor disse that the level of our cry is too high? O nível do clamor é tão grande. The fire is full. O ficheiro está cheio. I must go down there myself. Eu devo descer lá próprio. This kind of fire. Esse tipo de ficheiro aqui is too full. É muito, está muito cheio. I cannot send anybody. Eu não posso enviar uma pessoa. I must go there and be investigated myself. Eu vou descer lá próprio. Vou investigar o próprio. Pastor, pastor, the people are talking. As pessoas estão a falar então. You know the worship team. Sabe ali o coro da adoração? When you see girls and boys behave like that. Quando vês os meninas e rapazes se comportar assim? There is sexual sin. Há pecado sexual. I am not young. I see them. Eu não sou os jovens. On Saturday they find them worshiping together. No sábado estão a adorar assim juntos. But when you look at them as a parent, you know that these people are in sexual sin. Mas quando você olha para essas meninas e rapazes como uma mãe, você sabe que essa menina está bem querendo. Pastor, cuidado. Remove homosexuals from the church. Pastor, tira os homossexuais dali da igreja. Either you rebuke them, ou você lhes repreende bem, that they may care, para eles mudarem, or remove them from the church. Ou tira da igreja. Could it be true? Será que é verdade? That the level of outcry, que o nível do clamor, preaching Jehovah, que tal que é ser Jehovah, was too high, era muito alto, and Jehovah, e Jehovah, is forced, and be compelled, to come down himself. O Jeová é cumprido, é forçado a descer ele próprio. To check out. Para verificar. Ele diz. Ele diz. If I will find. Se eu encontrar. That the level of crime. Que o nível de crimes. Is the same as the complaint. É o mesmo que a reclamação. I will know what to do there. Eu saberei o que fazer no Brasil. Let us be careful. Ele precisa ter cuidado. Whenever the Lord comes down. Sempre que o Senhor desce. Which is not a joke. Não é brincadeira. Because now, porque agora, we are in the presence of the Lord. Nós estamos na presença do Senhor. Hallelujah. Hallelujah. Somebody stand up as we go. Alguém me esqueceu de pé enquanto vamos sair. We have so much to talk about. Temos muitos para falar. But remember, mas lembra-se. You're touching the keyboard a little bit. Where is it? Começa a tocar um pouco o piano. In the background. Ali no fundo. Remember. Lembra-se. That when the same God. Quando o mesmo Deus. When he came to deliver Israel. Quando ele veio liberar Israel. He spoke to Israel. Ele falou para Israel. And among the things he said to Israel, entre as coisas que ele disse a Israel, he said, ele disse, I am coming to deliver you at the midnight hour. Eu estou vindo vos liberar na hora da meia-noite. But when I come to deliver you at the midnight hour, mas quando eu vier vos liberar na hora da meia-noite, tell the Israelites, diga aos israelitas. Every household, toda a casa, every family, ou cada família, should prepare for the midnight hour. Deve preparar para a hora da meia-noite. And as they prepare for the midnight hour, enquanto prepararam para a hora da meia-noite, tell them, diga-lhes, that the head of every household, que o responsável de cada casa, should go out on the 10th day, 10th day, deve sair no décimo dia, day 1, 2, 3, up to day 10, 2,
dia, 1, 2, 3, até o décimo dia. On the tenth day, no décimo dia, go out, deve sair, and look for a lamb, e ir procurar um cordeiro. Let me say it. What is this? A lamb without defect. Um cordeiro sem defeito. A lamb without mistake. Um cordeiro sem erro. A lamb without deformity. Um cordeiro sem deformidade. On the tenth day. No décimo dia. Let me say. What is this? On the 14th day, 14th, no 14th dia, they are to slaughter the lamb. Eles têm que devorar o cordeiro. Meaning, quer dizer, they had 4 days. Eles tinham 4 dias to investigate the lamb. Para investigar o cordeiro. To probe the lamb. Para poder pesquisar o cordeiro. Examine the lamb. Examinar o cordeiro. Test the lamb. Para poder testar o cordeiro. Analyze the lamb. Analisar o cordeiro. To make sure there is no defect. Para garantir que não há defeito. Let me say it. Let me this. As you prepare for the midnight hour. Enquanto você prepara para a hora da meia-noite. And as you take that lamb. Enquanto vocês pegam esse cordeiro. He says, ele diz, Êxodo 12, however, contudo, if the household is too small for a whole lamb, se a casa for muito pequena para todo o cordeiro, if the household, se a casa is too small, é pequena, for a whole lamb, para todo o cordeiro, tell them to share. Diga a eles para partilhar. To share, para partilhar com os outros também. And I searched the Bible. E eu pesquisei a Bíblia. I searched again. Eu pesquisei de novo. And I have never ever found. E eu nunca jamais encontrei. Where the Bible says. Onde a Bíblia diz. That however. Que contudo. If the lamb is too small for the household. Se o cordeiro for pequeno para toda a família. Too small. Muito pequeno. I have never found. Nunca encontrei isso. But I found. Mas eu encontrei. But however. Que contudo. If the household is too small for the whole lamb. Se toda a família é pequena para todo o cordeiro inteiro. Share it. Partilha com os outros. Meaning, quer dizer, the perfect Passover Lamb of God, o cordeiro perfeito pascal de Deus, is always more than sufficient to deliver the church. É sempre mais do que suficiente para libertar a igreja. And so, e então, if we receive Jesus, se nós recebemos Jesus, and continue in nudity. E continuar depois da nudez. Immorality. Imoralidade. Pornografia. Pornografia. And lying. E mentiras. And sin. E pecado. That tells you. Isso te diz. That we are literally counting to God. Que nós literalmente estamos a cruzar a Deus. We are telling in God. Nós estamos a dizer, Senhor. Look. Olha. The first lamb at Calvary. O primeiro cordeiro do Calvário. Is not sufficient to deliver me. Não é suficiente para me libertar. Libertar-me. Para libertar-me. If we receive Jesus, se nós recebemos Jesus, a partake of the Passover Lamb of God, e nós podemos tomar este perfeito cordeiro de Deus, and then go back to sin deliberately, deliberately. Depois voltar para o pecado deliberadamente. In other words, we are telling Jehovah. Não, prestarão, estamos a dizer a Jeová. Lord, Senhor, in Brazil, no Brasil, the first Passover lamb, o primeiro cordeiro pascal, that he took to Calvary, que você levou ao Calvário. Look, olha, it is not sufficient for Brazil. Não é suficiente para o Brasil. You
want to send another lamb to the cross, another one. Você tem que enviar um outro cordeiro para a cruz, um outro. If we abuse the grace, se nós abusarmos a graça, then Jesus watches you. E Jesus está te vendo. If you come here dressed the way you are dressed today, some of you. Se você vir aqui vestido conforme alguns de vocês estão aqui vestidos. And Jesus looks down like this. E Jesus olha assim embaixo. This is what Jesus hears. Olha o que Jesus ouve. He hears. Ele ouve. The nail pierced. On the hand. Ele ouve os prêmios a entrar de novo nas mãos. Pá, a entrar de novo. When we receive Jesus, quando nós recebemos Jesus, and we return to the world, e nós voltamos para o mundo, we are essentially saying, nós essencialmente estamos a dizer, but look, olha Senhor, the first blood was not enough. O primeiro sangue não foi suficiente. So Jesus will hear you crucifying him again. Jesus vai te ouvir a me crucificar de novo. And yet the Bible says, enquanto que a Bíblia diz, that the sacrifice at Calvary, que o sacrifício do Calvário, is the ultimate sacrifice. É o último sacrifício. There is no sacrifice greater. Não existe um outro sacrifício maior. If we want to get saved, se nós queremos ser salvos, let us just get saved with this first blood. É melhor nós sermos salvos com este primeiro sangue. Because Jesus will never go back to the cross. Porque Jesus nunca jamais vai voltar para a cruz. You know why? Você sabe por quê? Because when he came to speak with me, porque quando ele vem falar comigo, this is what he does. Olha o que ele fez. The first thing he does is always to show me the nail. A primeira coisa que ele faz sempre é me mostrar as mãos estragadas. In the sky, no céu, when he came to speak with me, quando ele veio falar comigo, the first thing he did, a primeira coisa que ele fez, was to show me the real tears. É me mostrar as mãos estragadas. And then he prepared the corona, the crown. Depois preparou a coroa. This time around, desta vez, the Messiah has a crown. O Messias tem uma corona. He is not going back to Calvary. Ele não vai voltar mais para Calvary. He is not coming back to predicar evangelho. Ele não está voltando para vir pregar mais o evangelho. He is not coming back to preach the gospel. Ele não está voltando para pregar o evangelho. He showed me the name here. Ele não mostrou as mãos onde me pregar. He took his hand and he prepared the crown. Ele não foi mal preparar a corona. In other words, when he showed me the name here, outras palavras, quando me mostrou as mãos, ele disse, corre para o Brasil. Aquele Brasil, ele diz ao Brasil, that look, e olha, even if I want to go back to the cross, mesmo que eu queresse e voltar à cruz, the Father cannot accept me. O Pai não vai me aceitar mais. Because, porque ele, the perfect Passover Lamb of God, e o Cordeiro perfeito Pascal de Deus, mas do without effect, tem de ser sem defeito. But look, mas olha, now I have defeat. Eu agora tenho defeito. I cannot go back. Não posso voltar à cruz. Now I have defeat. Agora tenho defeito. Tell them, diz-lhes. Tell them just to get born again with the first blood. Diz-lhes para eles se converterem com o primeiro sangue. When I look at the church, quando eu olho para a igreja, I feel like I need to go back to Calvary. Eu sinto, parece que devo voltar ao Calvário. Tell them, mas diz a eles, the Father cannot accept me. O Pai já não vai me aceitar mais. Because now I have defect. Porque agora eu tenho defeito. My body has been damaged. O meu corpo foi estragado. Let us receive Jesus. Vamos receber Jesus. Let us not abuse Jesus. É melhor não abusarmos Jesus. Let us not abuse the grace. É melhor não abusarmos a graça. Every time you go back to sin, toda vez que você volta ao pecado, he feels the nail pierce again. Ele sente os pregos a entrar de novo. That is why the Bible says you crucify Jesus again. É por isso que a Bíblia diz que você crucifica Jesus de novo. Those of you who want to repent, aqueles que querem se arrepender, levanta muito bem alto as suas mãos. So precious Jesus. Repita, precioso Jesus.
Can we repeat it very loud? Repita muito bem alto. The mighty Lord Jesus. Poderoso Senhor Jesus. I repent today. Eu me arrependo hoje. And change my ways. E eu mudo os meus caminhos. And ask you to establish holiness in my heart. E eu te peço para estabelecer santidade no meu coração. And prepare me for the kingdom of God. E me preparar para o reino de Deus. Tonight I receive you. Esta noite eu te recebo. As my Lord and Savior. Como meu Senhor e Salvador. Bless me, Lord. Abençoe-me, Senhor. In the mighty name of Jesus. No nome de Jesus. Amen. Amen. Let me pray for you. Father, I want to believe of you. Pai, no nome de Jesus. I bless these people. Eu abençoo este povo. And I ask you, Lord, to remember them. E eu te peço, Senhor, para lembrar-se deles. If there are sick people here. Se há doentes aqui. Begin a healing process in their life. Começa processo de cura nas vidas deles. Let some of them reach home and find that there is no tumor. Deixa que alguns deles chegam em casa e vão descobrir que não há tumor. And find that that ear is open. E vão descobrir que o ouvido não é visible. E vão descobrir que o Senhor não visitou. In the mighty name of Jesus. O nome de Jesus. Amen. Amen. The Lord bless you. O Senhor abençoe. I have to leave. Eu tenho que sair agora. Okay, listen to me now. Escuta aqui agora. Santo, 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 santo. How do I worship him? I don't know. I'll worship him. El Tador. El Tador. Aleluia. Aleluia. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Aleluia. Thank you very much. Muito obrigado. Aleluia. Aleluia. Aleluia.